E é dessa forma então que você faz para colocar o som de bloqueio e desbloqueio de tela no seu Xiaomi 14T. Configurações, som e vibração. Chegando nessa tela, mais abaixo, configurações adicionais. E agora, pessoal, temos a opção aqui, ó, de reproduzir som ao bloquear o aparelho. Então, se você quer que saia som para quando você bloqueia ou desbloqueia o seu aparelho, é só ativar essa caixinha. Ativado, pessoal, e agora, quando eu bloquear, ó, ele emitiu um som, e agora, quando desbloquear também, ele emitiu um som aqui. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!